Então não é mel, não é doce, não é de, não é o mel. É doce, não é só o mel. Não é doce não, é só o mel. Olha, Maria. Bem limpinha, astral, é só o mel. A rua e nem se abre nem fica a pouco. Parece na boca. Vai pra Maria, Maria. Maria.